Essa é a melhor build de Jinx no Wild Rift atualmente. Um ADC que tá tier B no meta atual, mas que funciona muito bem para se carregar jogo e que adora um duo lane na bot lane. A build tem algumas mudanças, tanto nas runas como nos itens, que eu vou te passar agora rapidinho, que é a primeira coisa. Caso você necessite de uma defesa mágica, por ter 4 APs do lado de lá, você vai estar trazendo a Malmordilus aqui como um dos itens, no lugar da Terminus, e caso você precise de um corta-cura, a build muda um pouquinho. Você vai trazer aqui o lembrete mortal no lugar do canhão e vai trazer no lugar do Terminus a GA, beleza? Essa é a build, é a variação da build que você vai estar trazendo. Nas questões de runas, é possível para que você ganhe uma matchup difícil, caso você falhar, eu preciso ganhar essa matchup, trocar esta runa azul aqui que a gente traz para velocidade, tá? Nas skills do Manto de Nimbus, pela runa de Osso Revestido, que também é boa, mas eu prefiro muito mais Manto de Nimbus, e nós vamos entender tudo no vídeo de hoje, porque eu vou explicar o porquê dessa build, porque que ela acaba sendo a melhor no momento. Então, vem comigo que eu sou o Zeke, seja bem-vindo, evolução! Vamos lá, time! Esse vídeo aqui é pra galera que quer entender um pouco mais da Jinx, tá? E é bem importante entender isto pra você virar um mono champ com esse boneco e fazer boas partidas com ele. Não é um personagem fácil de se jogar, mas dos ADCs também não é um personagem difícil. Ele tá ali no meio termo. O problema dele é que aqui no Wild Rift ele ainda tá sem dano. E por isso nós precisamos colocar dano na Jinx pra que ela funcione muito bem. Pra que a gente entenda melhor como que funciona os itens da Jinx, a gente tem que entender o que a personagem faz na prática. Para isso, nós entramos no modo treino, escolhemos a melhor skin da Jinx, que é a skin de zumbi, pelo menos é a que eu mais gosto, e nós vamos dar uma olhada nas skills dela e vamos entender melhor o personagem. A Jinx gira principalmente nessa passiva dela, que é Anime-se. Como que funciona? Caso você destrua uma torre, caso você mate um campeão inimigo ou dê uma assistência em um campeão inimigo, ou caso você faça um dragão ou um barão que não tá vivo aqui, que são monstros épicos, você vai ganhar mais velocidade de ataque e vai ganhar mais velocidade de movimento. Isso é o core da Jinx. E uma coisa interessante é que pouca gente lê esses pormenores aqui, o que faz um mono ser mono. Enquanto está animada, Jinx pode exceder o limite de velocidade de ataque. Então nós não temos limite máximo de velocidade de ataque na Jinx. Ou seja, não precisa falar, eu não posso colocar muita velocidade de ataque na Jinx. Você pode colocar sim, mas vale a pena? Isso que nós vamos pensar até o final. Então o que a gente sabe dela até agora é que ela quer jogar nessa passiva dela. Ela quer ser resetada. Ela quer entrar em fights grandes, conseguir uma assistência ou conseguir uma destruição de torre ou um abate de monstro épico. Pelo menos uma assistência nesses lugares para ela começar a ficar muito forte. Então vamos para a primeira skill da Jinx, que é a Trocando. Aqui ela tem duas armas, uma metralhadora e o outro canhão. Uma tem muito range, mas não dá attack speed, e a outra dá attack speed. Como funciona? Para a gente fazer esse teste, eu vou colocar aqui um bonequinho de treino, tá? Bonequinho inimigo, e aqui a gente vai clicar na primeira skill dela. Nós estamos de metralhadora, presta atenção quando eu atacar que a metralhadora vai subir. 1, 2, 3, e vocês vão ver que eu vou ganhar muito attack speed. Olha aqui, tuf, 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 tuf. E você começa a atacar bem rápido com esses 3 stacks, beleza? O mesmo funciona quando eu bato com o Fish Bonds. Aqui a gente tem um range maior, como vocês podem ver, tá vendo? Só que não aumenta quando eu bato. Ele só dá uma explosão que ataca em área. Então nós temos um canhão que ataca de longe e ataca em área, dá um dano que bate em área. E nós temos uma metralhadora que faz com que a gente aumente a velocidade. Aqui também tem um pormenor que é o seguinte. Quando você tá com a velocidade de ataque bufada, que são 3 aqui no máximo, tá? E troca pro canhão, ele aproveita esse primeiro ataque aqui com velocidade bufada, entendeu? Então vale a pena você bufar primeiro com a metralhadora e depois trocar pro canhão. Mas não fica focado nisso aqui não, isso é dica pra mono. Mas é, na prática, eu que gosto de números, é muita velocidade de ataque que ela ganha? Tá escrito que é 35%. O que é 35% na prática? Se você não tiver item nenhum, presta atenção, VDA ali. Essa é a velocidade de ataque atual. Vamos atacar e vamos colocar lá novamente nos nossos status. E agora nós temos 1.38 neste momento. E aí, é muito ou não é? Aumenta para mim uma absurdamente a velocidade de ataque dela quando ela tá com o máximo estacado. Então, vale muito a pena você estar estacando essa passiva aqui. E o que você percebe é que velocidade de ataque dela com essa passiva já é muito bom. Percebeu isso? Para fins de comparação, vamos pegar um item que dá 35% de velocidade de ataque também, que é o Runan, tá? E aí você vai ver os status dela, você vai ver lá que ela tá com 1.7. Ou seja, a passiva dela acaba sendo até melhor do que um Runan. E olha o preço que é um Runan, você tá entendendo? Então,
Presta muita atenção nessa passiva que é importante. Jinx que só usa canhão acaba perdendo muito também, tá? Então você tem que estar utilizando bem a metralhadora ali, por mais que o range dela seja menor, né? O alcance seja menor. Calma, mas eu ainda não entendi. Se é 35% Runan, por que que também não é 35% e não fica igual? Porque é em cima da velocidade atual que você tem, entendeu? Então, quando você compra o Runan, você só tem 35% na sua base lá, que é 0 ponto alguma coisa. A gente tinha olhado lá, 0.87. Agora aqui, quando eu ataco, eu vou começando a subir aos pouquinhos minha velocidade, entendeu? Então vai sempre em cima dessa... Vamos subir em cima dessa velocidade 35, 35, 35, e ela vai ficando mais rápida, tá entendendo? E aí por isso que ela acaba ficando melhor ali com a passiva dela do que com o Runan, beleza? Recapitulando o que sabemos da Jinx. Sabemos que a gente quer atacar nesse range aqui dela, que é o range da metralhadora. É um bom range, tá? Não é um range tão grande, mas não é pequeno não. É maior do que grandes ADCs. Então jogar nesse range aqui vale muito a pena. Que ela ganha velocidade de ataque muito boa quando se trata somente da passiva dela. E que ela ganha mais velocidade de ataque ainda caso ela consiga aquela passiva primária, né? Então ela tem a metralhadora dando velocidade de ataque e uma assistência dando velocidade de ataque também. Além disso, ela vai ter algumas skills de suporte, para que ela consiga fazer coisas boas dentro do jogo também e sobreviver, né? Uma delas é o Zap. O que que é o Zap? O Zap nada mais do que um raio laser que você vai soltar, que tem um cast longo, então você tem que tomar muito cuidado na hora de soltar nos caras, tá? E esse raio laser vai te dar dano e vai ter redução de velocidade do adversário, tá? Então se você quer dar slow no adversário, você tá precisando correr dele ou correr atrás dele, é zap nele e vai atrás. A vantagem dele é o range. Como vocês podem ver, ele é bem longo, bem maior do que seu auto-ataque, entendeu? Então você consegue acertar bem de longe para startar ou para fugir, ou até mesmo para pokear, que não é a melhor das opções, tá? A gente tem um probleminha de mana e nós vamos comentar sobre isso. Para não ficar faltando, lembre-se que o Poupou, tá? Que é o canhão, ele gasta mana, tá? E é aqui que o probleminha de mana começa a ficar. Ó, presta atenção que não é pouca mana, não. Cada vez que você dá um tiro de bazuca aqui, a mana vai descendo, então você tem que saber utilizar isso aqui muito bem. E falando de skills assistentes, ela tem aqui a mordidinha flamejante, que é a única skill que vai realmente garantir que ela não seja estourada em todas as fights, que ela consiga bater mais safe. Imagina que você tem como fechar uma área para ninguém chegar até você. Eu vim até aqui para te mostrar, na prática, imagina que você tá lutando aqui. Você jogou essa mordidinha flamejante? Meu amigo, ninguém pode passar aqui senão tá preso, entendeu? Então, você pode ficar de um lado ou de outro, ou até mesmo fazendo assim, andando para lá e para cá, para conseguir fugir do adversário. Mas também tem detalhes nessa skill. A primeira coisa é que ela não é instantânea. Então se o cara tá lá e você jogar embaixo do cara, ele tem um tempinho para ela nascer e tchim, segurar o cara, tá? Então não adianta simplesmente o cara tá te perseguindo, você jogar em cima dele, porque ele vai conseguir sair até ela dar aquela nascida dela. Nesse caso, caso você esteja fugindo do cara, o certo aqui é que você joga um pouquinho na frente, tá? Para que quando ela nascer, o cara vinha andando e se pegar nessa skill. Outro detalhe interessante dela é o autocast, tá? Quando você clica em você mesmo e não tem ninguém na tela, nenhum alvo, ela joga em cima dela própria, o que é muito bom. Isso aqui vai te salvar bastante. Mas quando tem alguém na tela, ela vai jogar no cara. E essa jogar no cara que você tem que tomar muito cuidado. Por quê? Se ele estiver andando, você vai acabar errando essa skill se você der autocast. O que eu te aconselho jogando de Jinx é que você comece a aprender a você mesmo mirar a sua skill de mordidinha, entendeu? Então você quer jogar ali, joga pra fechar áreas, entendeu? Faça assim, por exemplo, que aqui ele não entra. Não tente pegar ele na mordidinha, por mais que ela dê dano mágico. O que nós queremos aqui é fechar áreas para que você possa atacar mais fácil. Fechou? E por último, mas não menos importante, nós temos a Ultimate da Jinx, né? Que é o Super Míssil da Morte aqui. Que é aquele do Arcane, onde que ela simplesmente solta o míssil e ele pega o mapa inteiro. Então você solta o míssil aqui, ó. Vamos lá pegar aquele Brown lá no meio, ó. Psh, soltou. E aí ele vai até o Brown e vai acertar lá o Brown. Esse míssil tem uns detalhes, que no primeiro segundo ele ganha mais velocidade e ele vai ganhar também mais dano. E ele bate de acordo com a vida perdida do adversário. Mas não se preocupe com isso. O que você vai focar esse míssil é, viu o cara com pouca vida, não interessa qual lugar do mapa que ele tá, mira lá pelo mapa mesmo, ó, presta atenção que no mapa mostra onde o cara tá e solta. O cara tentou dar um recal, presta atenção onde tá o recal, solta. Tem uma fight acontecendo e esse é o principal utilidade dele. Começou uma fight, você tá chegando na fight, ou sei lá, começou uma fight, por exemplo, aqui, nesse lugar aqui, onde você tá, e você tá aqui na torre, solta o míssil para acertar o máximo de pessoas possíveis, já que assim, se alguém chegar a ser eliminado, você ganha a sua passiva, que é o principal. Beleza, conseguiu entender o que a Jinx faz, como que ela funciona? Agora nós vamos para a prática e nós vamos entender o seguinte, tá, o que a gente faz para melhorar isso? O maior erro que eu vejo acontecer com personagens é o cara querer fazer um personagem que é bom em tudo. Ou seja, se o personagem é bom para escapar, ele quer colocar muita movimento speed e quer colocar muito dano e muito ataque speed e muito tanque e muito tudo. Se o personagem é bom para dar dano, ele quer colocar o personagem também sendo bom para escapar.
ele nunca tá satisfeito com o que o personagem tem de melhor. E o certo real é você fazer ao contrário. Se o personagem é bom pra dar dano, vamos fazer ele pra dar dano. Se o personagem é bom pra atacar rápido, vamos fazer ele pra atacar rápido. Se o personagem é bom pra dar crítico, vamos fazer ele pra dar crítico. Se o personagem é bom pra tankar, vamos fazer ele pra tankar, você tá entendendo? Porque assim você pega o melhor dos mundos e joga com esse melhor dos mundos. É claro que existem exceções. Por exemplo, se tem 5 personagens que são bons pra tankar no seu time, é legal que você faça o personagem pra dar um pouco mais de dano, já que vai faltar essa função no seu time. E pra que você entenda isso, você tem que entender o que, que ele é bom. O que, que nós entendemos que a Jinx é bom agora há pouco? Percebemos que ela é muito boa pra dar dano, pra attack speed e pra movement speed. Não é? São essas três coisas que ela trabalha muito bem. Por quê? A passiva dela dá movement speed pra ela. Ela quer jogar em torno dessa passiva. E pra que ela ative, necessita de uma eliminação. E a primeira habilidade dela já tem um range legal. E ainda por cima faz com que ela tenha muita attack speed. Então o que a gente quer? A gente quer trabalhar a primeira habilidade, de preferência, na metralhadora. Usando o canhão somente nos extras. Fechou? Ou de preferência usar o canhão, né? Quando você tiver com a passiva sua ligada de eliminação. Agora vamos trabalhar para essa build. O que, que a gente quer aqui então? Quando a gente vai nos itens físicos, nós entendemos que personagens que têm muito attack speed e personagens que têm muito dano trabalham muito bem com uma coisa que chama vampirismo. Por quê? Porque quanto mais dano e mais attack speed, mais você cura de vida. Então a gente já sabe que vampirismo é uma coisa muito boa na Jinx. Em testes feitos na prática aqui, na questão de bota, a gente já testou que a bota de dinamismo aqui, que é a bota que dá penetração de armadura, ela tem ali 5 de dano de ataque a menos. Então a gente fez um teste prático que é penetração versus esses 5 dano de ataque que tem na Vorazes. A diferença dessa na prática dá ali 10 a 40 de dano, dependendo da build que você vai fazer e do personagem, tá? Valendo mais a pena, quando você for fazer a bota de dinamismo aqui, que é a bota de penetração, que você faça para personagens que você quer utilizar mais skill e menos auto-ataque. Sabendo disso, a gente tem duas opções. Uma delas é a Vorazes, que é a bota de vampirismo, e a segunda dela é a Berserker, que é a bota de ataque speed. Na questão da Jinx, a gente quer conseguir eliminações mais rápido possível. Vocês concordam com isso? E além disso, a gente sabe que como ela tem attack speed e agora a gente fazendo dano, o lifesteal vai ser muito bom, né? O vampirismo vai ser muito bom. Por isso, a Guerra dos Vorazes acaba sendo a melhor bota para você estar utilizando nela neste momento. A Zerg, mas tem 3 caras lá que pulam em mim. Tem um Kha'Zix, tem um Talon e eu vou ficar sendo eliminado toda hora. Não vale a pena eu fazer aqui a bota de galvanizada de aço para tankar? Aqui entramos no ponto. Você quer jogar com ADC igual o Jinx, mas quer fazer uma galvanizada de aço. Meu irmão, me desculpa, mas você tá pegando um personagem que é pra fazer tal coisa e não tá fazendo tal coisa tão bem com ele. É preferível que você não faça a galvanizada de aço, tá? Que você faça sim a sua bota aqui pra dar dano, que é a Vorazes, e que você fique num posicionamento aonde você não seja eliminado. Mas como eu te disse, sempre tem exceções. Se você tá com um personagem igual Lucian, que não tem range pra ficar bem posicionado, aí, velho, é uma ótima opção você pensar em fazer uma galvanizada de aço, já que você vai ser aquele cara que vai ser alvo de qualquer maneira. Não vai ser só o cara querendo te pegar. É que você não tem como ficar num lugar que seja safe pra você sobreviver, tá entendendo? No caso da Jinx, ela tem um canhão que ataca de longe, ela tem um zap, ela tem a mordidinha ali pra se proteger, então ela já jogar no range dela, distante o máximo possível dos adversários, e ela vai começar na prática a entrar na luta depois da sua passiva. Então, ela pode trabalhar com o melhor dano e o melhor vampirismo possível, ok? Agora, de primeiro item, é o item mais difícil da Jinx, e talvez seja isso que faça com que ela seja um tier B aqui no Wild Rift. Não existe um primeiro item muito bom para ela. Por quê? A gente queria um item barato. O primeiro item sempre é bom que seja barato, para que você ganhe o up mais rápido. E nós queremos um primeiro item que dê muito dano e não necessita da attack speed. Mas não é ruim ter attack speed também, concordam? Para isso, a gente procura alguns itens aqui na lista. E cara, de todos eles, o item que mais chega próximo de um custo-benefício legal é a chuva de canivete Hextech, tá? Não quero entrar aqui no mérito do efeito dele. Eu gosto muito do efeito da chuva de canivete. Acho que é algo extremamente forte, principalmente para ADCs que vão ficar fortes no final de jogo, tá? Então aqui eles já ficam meio utility também, já estão dando dano, já estão fazendo outras coisas. Mas eu não quero entrar no mérito de efeito. A gente tá entrando no mérito só de status aqui. Para mim, chuva de canivete Hextech para ela é a melhor opção. Não deixando de lado, é claro, você rushar direto a Sedenta, que eu não acho que vale a pena. E não deixando de lado também a coletora, que é o core dela no LoL PC, tá? Mas lembrando que a coletora não é o melhor item aqui, por mais que ela seja barata. Não faz o mesmo efeito, não ter os mesmos status do LoL PC.
Por isso, eu trago aqui chuva de canivete. Agora, se a gente entrar no efeito de passiva, como a coletora é 100 mais barata aqui, ela até acaba sendo uma opção interessante da Jinx, já que na hora que você elimina alguém, você ganha a sua passiva. Só que não precisa eliminar, né? Você pode somente dar assistência para ganhar a passiva. Por isso, eu tirei a coletora da build. E aí, nesse momento, chuva de canivete é o melhor item. De segundo lugar, a gente traz sedenta por sangue. Por que que eu trago sedenta por sangue aqui? Aqui eu tenho muito dano agora. Eu já tenho minha velocidade de ataque que eu precisava, lembra? Aqui um pouquinho mais, que já era boa a metralhadora aqui. Então eu trago uma velocidade de ataque também. Agora eu trago velocidade de ataque mais dano com lifesteal. E aqui meu sustain entra. Aqui é quase que um pico de poder da Jinx. Na hora que ela fecha o segundo item, ela já tá bem forte. Ela já faz o papel muito bem. Se ela conseguir o reset, é sucesso. A partir daí, o que você quer? Você quer dano, cara. Aqui você quer conseguir dar dano e crítico. Você já tá com dois itens que dão crítico pra você. Já tá batendo forte, já tá conseguindo se sustentar. Já tá conseguindo dar slow. O que que você vai buscar? O Gumi, que é o item que mais dá dano aqui. E ainda vai aumentar seu crítico mais ainda. Então, nós temos esses três itens na Jinx. Os próximos, cara, você pode deixar de lado, não precisa estressar com eles, tá? Porque a partir daí você pode pensar situacional. Esses três itens são os melhores. Eu prefiro trazer esses itens aqui como os próximos. Por quê? Porque lembra que eu te falei do range da Jinx? Se você já tem um range legal, melhorar isso não é nada ruim, entendeu? Então, a gente melhora o range dela trazendo o detonador magnético, que também é uma estática. Esse item é muito bom, tá? Por mais que ele não dê dano aqui, ele é muito bom. Só que lembre-se, na sua build você já tá trazendo dois itens que dão muito dano aqui, né? Que é a sedenta e é o Gumi. Além do que, tem a bota também que dá 35 de dano. Então, não é tão ruim você não tá trazendo dano nesse último item aqui. E você fecha 100% de crítico. Mas, como eu falei no início do vídeo, você pode simplesmente falar, putz, mas tem gente curando demais lá, cara. Eu preciso ter um corta-cura também. Então você pode estar trazendo lembrete mortal aqui logo de cara. Agora, se só tem tanque do lado de lá e você só precisa da penetração de armadura que o lembrete mortal dá, você pode estar trazendo o canhão e depois o Terminus, tá? Que ele também vai te dar penetração de armadura. Até por isso que não pode fazer os dois juntos, tá? Então, eu gosto mais trazendo o Terminus no final do jogo aqui. Essa build do Terminus, ela tem um problema também, porque aqui você perde a GA, que é a sua proteção. Você é um cara que vai ser muito focado, então ter uma GA é muito bom nesses momentos. E a GA não é nada ruim pra Jinx, tá? Ela dá armadura ali pra você e te dá dano de ataque também, então ela funciona muito bem. Mas como eu te disse, os três primeiros itens são os fortes, aqui você pode mudar. Então eu te deixei essa opção exatamente pra você pensar. Ah, eu necessito de um corta-cura com a penetração, trago o item do lembrete mortal. Ah, eu preciso de defesa mágica, porque tem quatro mágicos do lado de lá, os quatro me pegando, um Fizz, um negócio, pulando em cima de mim, me estourando muito fácil, uma Diana, entendeu? Você traz a mandíbula de Malmordius aqui e tira o canhão, por exemplo, entendeu? Não é a melhor opção pra você, o canhão, tira o canhão, bota a mandíbula de Malmordius. Então você pode botar Malmordius e Terminus, você pode botar lembrete mortal e Malmordius, você pode botar GA e Malmordius, você pode botar muita coisa de acordo com o que você precisa, mas os três primeiros itens aqui são os cores e o que eu mais gosto é esse lado de cá. Agora, falando de runas, tá? Eu não mudo essas runas nunca. Nunca. Igual eu te falei, existe uma possibilidade de na sua lane fez você falar, putz, como tem muita all-in ali, eu vou dar um all-in e o cara vai vir pra cima de mim e eu quero comprar essa luta, eu não posso ser estourado. Então, eu vou aqui de osso revestido. Sinceramente, eu acho que ainda assim você ganha lane, mas você perde no jogo, entendeu? Eu gosto muito mais de manto de Nimbus, e é aqui que eu vou utilizar, manto de Nimbus. Nas spells, tem gente que usa Ghost, pra mim, ou Barreira. Pra mim, a melhor aqui ainda é o feitiço de Exaust, tá? Tanto pra lane phase, quanto pro resto de jogo. Eu vou te falar uma coisa, Exaust tem seus problemas, porque você tem que chegar perto pra utilizá-lo, mas, sinceramente, eu não acho tão problemático, já que a Jinx tem muita velocidade de movimento na hora que a passiva funciona. E talvez surja a dúvida desta runa aqui, né? Que é a runa de mata gigantes, já que ela tomou um nerf. Se não tiver tanque nenhum aí, eu posso trocar essa runa? Sendo sincero total pra você, poder trocar, você pode trocar. E a melhor opção seria o golpe de misericórdia, já que você daria mais dano nos campeões do lado de lá. Só que você tem que pensar muito bem. Se realmente o Mata Gigantes não vai dar dano nos caras do lado de lá. São 5 caras que ninguém vai buildar a vida. Se essa é a verdade, ok, você fazer essa troca aqui. Mas eu normalmente, em 90% dos games, 95% dos games, eu vou usar dessa maneira aqui mesmo. Não preciso nem estressar e eu sei que vai estar funcionando. Talvez não o melhor naquela partida, mas também não é nada que atrapalhe a build. Um videozinho bem teórico, eu gostaria de estar fazendo isso com mais personagens. Mas eu vou fazendo de pouco em pouco porque eu quero fazer
testes nos personagens, tá? Então, com a Jinx aqui, eu joguei quase 20 partidas com ela seguida, testando builds diferentes, conversando com os meninos da SBE, e nós montamos essa build aqui com essas runas, e pra mim, é a melhor no momento. Então, tá aí pra vocês. Quero saber a opinião, se vocês gostam de outros itens, como, por exemplo, Runan, que é um dos itens que a galera pega e eu não concordo. E, claro, assiste esse vídeo que tá aqui no final dos cards, pra você entender um pouco melhor sobre o Red Rift. Um beijo, até a próxima. Tchau!